Bem, pessoal, são já é de tardezinha, né? Por volta aí de 6h20 da tarde, nós chegamos aqui em Alto Paraíso aqui, né? Essa cidade aqui é uma cidade mística, né? Aí o pessoal aí, principalmente os hippies aí, vem muito aqui, né? É um ponto turístico aqui. Então aqui é a Chapada dos Veadeiros. E ali vai para Colinas ali. Então vou mostrar aqui, ó. Vocês estão vendo ali tipo assim, como o sol tá se pondo ali. Então ele tá refletindo ali naquelas montanhas ali, né? Muito bonito ali. E aqui também é uma cidade bacana, né? Bem bacanizada também, né? Aí é arrumadinho, né? Cidade típica aí do interior do Goiás. Né? Ali tem o mercado Super Barreto, supermercado Barreto, quer dizer, né? Super Barreto. Bem para ali tem uma lanchonete. Ali eu já fiz um lanche ali. Pessoal, o que fez eu não querer tocar mais é porque a próxima cidadezinha lá, o posto é bem pequenininho. Você vê que aqui também é pequeno, né? Você vê onde é que eu vou pousar aqui, né? Nem um posto, é fora. E lá é pior ainda, que é dentro da, é meio que dentro da cidade, lá em Teresina de Goiás. E então é o seguinte, aí eu prefiro assim, parar mais cedo e sair cedo, bem cedão, né? Porque do que você se enrolar dormindo aí, né? E essas coisas aí, você quer procurar um lugar aí pra dormir aí, e às vezes você não acha. Né? Então tá aí, vou deixar aí com as imagens aí de Alto Paraíso aí, né? Lembrando hoje um baita de um dia das crianças, hoje é um sabadão, dia 12 de outubro de 2019, né? E aqui é o posto Lua, né? Aí, ali, né? Ali tem um restaurante ali do outro lado ali. E aí é o posto Lua, né? Então tá aí, ó. Aí é o 113 aí.